Estamos no nosso segundo episódio dos Pensamentos do Isolamento. E o nosso tema de hoje é quem fala? Como assim? Todo mundo fala. Aliás, eu preciso estar perto de um profeta ou alguém que fale para mim. Porque se ele disser, acho que aquilo se concretiza. Na verdade, quem fala é o Verbo. Porque só Deus fala. Ou nós reproduzimos o que ele nos diz, ou nós reproduzimos o que o inimigo nos diz. Não temos nós o poder de criar. Não somos nós criadores de nada do que vemos e de nada do que existe. Porque tudo provém dele. Nós apenas compreendemos, recebemos e assumimos numa postura de fé tudo aquilo que Deus fala, ou não. Nós sempre achamos, nessa questão de empoderamento do ser humano, que o poder está no homem, e quando o homem fala, porque ele é melhor, porque ele é mais santo, porque ele é mais ungido, porque ele tem mais capacidade, que Deus dê mais aval ao que ele diz. O interessante é que nós vemos ao longo das Escrituras, homens como Abraão, desde o começo, que entregou a sua esposa para Abimeleque, por exemplo, e disse besteira. Mas o seu filho Isaac também fez a mesma coisa. Ora, não foi Moisés também que, ao mesmo tempo, não sabia o que dizer a Faraó e teve medo, e Arão ia com ele para que o auxiliasse? Não é interessante perceber que era Davi um homem cheio do Espírito e por isso escrevia os Salmos, mas mesmo assim ele pisou bastante na bola e fez o que não deveria ser feito? Por que nós achamos que nossa essência é boa e de que nós somos pessoas que temos muito a dizer? Porque sempre achamos que tudo parte do ser humano. Ao longo da história, nós temos inúmeros homens de Deus que disseram muitas coisas, principalmente nas profecias e na lei, mas toda a lei e tudo que Moisés deveria ensinar ao povo era exatamente a instrução que vinha do alto para aquele povo. Nunca foram as palavras essencialmente nascidas no coração humano de Moisés. Porque esse é o sinônimo de falência. Quando eu acho que eu mesmo tenho o poder de construir, criar e de tirar de dentro de mim ideias e palavras que Deus, quando olha, fala: rapaz, você é bom demais, e vem e assina embaixo para que eu possa então ver a realização dos meus desejos. Mas não foi isso que Jesus orou no Pai Nosso? Pai Nosso que estás nos céus, santificado seja o teu nome, venha o teu reino, teu governo, seja feita a tua vontade, assim na terra como nos céus. Não é assim que a profecia nos ensina, que nós devemos ouvir a sua voz e a sua palavra, e a lei de Moisés e os salmos, de que devemos guardar no nosso coração a sua palavra para não pecarmos contra ele, que ela é lâmpada para os nossos pés e luz para os nossos caminhos, ou de que nós, na nossa loucura, dizemos coisas que não deveríamos e depois as palavras fogem e a gente não consegue trazê-las de volta. Não é também Paulo, em Gálatas 5,17, que diz que o Espírito luta contra a carne e a carne contra o Espírito, para que nós não façamos o que é o querer de Deus em nós? Porque temos um conflito com a nossa natureza humana pecaminosa, que bate de frente com tudo que Deus nos dá. Aliás, nosso novo nascimento implica em olharmos para nós mesmos e para Jesus e dizer: ele é Senhor. Ah, então você quer andar comigo? Então negue-se a si mesmo, tome a sua cruz e me siga. Como é difícil nós negarmos a nós mesmos. Como é difícil a gente entender que nós dependemos dele. Não são nossos feitos, não é nossa força. E como vimos no episódio passado, até mesmo nossas ideias vêm dele. Todos os profetas que vieram antes de Cristo e todos os homens que vieram depois de Jesus nunca disseram palavras da sua própria inteligência, mas sempre daquelas que vieram do Espírito Santo de Deus. Aliás, esse é o sentido verdadeiro de um profeta, de um proclamador.
é aquele que fala inspirado por Deus e diz as palavras que não são as suas, mas vêm do alto. Tomam o seu coração, mudam o seu ser, trabalham na sua mente e fazem com que jorre de dentro dele aquilo que na verdade não lhe pertence. Porque a mensagem da cruz, a mensagem de Deus, ela é muito maior do que o próprio profeta. E às vezes nós ouvimos gente dizer assim, ah, esse aqui é um profeta de Deus, a palavra de Deus na boca dele é verdade. Talvez repetindo alguma expressão veterotestamentária, a palavra de Deus na sua boca é a verdade. É uma frase bonita, mas que não compreendemos o sentido completo. Na verdade, a palavra de Deus é a verdade, não depende da sua boca. A palavra de Deus sempre será verdade, na sua, na minha ou em qualquer uma, porque o Verbo, que é a própria palavra que se fez carne, é Cristo, e Ele é a verdade. E só somos libertos quando conhecermos a verdade. Cuidado para que você não entre nesses momentos que nós vivemos de isolamento, de dificuldade, ser refém de algumas ideias, pensamentos e teologias que te levam sempre a ser capturado por alguém que diz, eu tenho a palavra para você. Na verdade, tem toda ela aqui, escrita e revelada por séculos, para abençoar a sua vida. Aliás, nada do que eu diria aqui teria um pingo de valor para você se ela não viesse exatamente dali, porque ela é maior do que eu e maior do que todos nós. No próximo episódio, a gente continua falando sobre pensamentos que passam pela nossa cabeça no meio do isolamento. Arrivederci! Thank you.